Bueno, e les presentamos el jurado, os elementos do júri presentes nesta sala e a quem cabe a decisão da melhor canção da segunda e terceira classificadas. Assim temos Jairo, argentino com uma brilhante carreira internacional de cantor. Quer na Europa, quer na América Latina. Também presente no júri, Geraldo Cazé, produtor de grande prestígio. Produtor de grande prestígio, dizia eu, na televisão do Brasil. Mirla Castellanos, la primeríssima. Primeira estrela da canção da Venezuela e figura muito conhecida em todos os países da OTI. Silvia Pinal. Vedeta de cinema, teatro e televisão mexicana, uma das atrizes preferidas de Buñuel. A presidente do júri desta noite, Amália Rodrigues. Amália é a voz portuguesa mais conhecida do público de todo o mundo, es decir, a voz del fado. Maciel. Uma das grandes intérpretes da canção em Espanha e na América Latina, vencedora de um festival Eurovisão da Canção como representante da Espanha. Olga Guilló. Nascida em Cuba, é considerada uma das maiores intérpretes da música latino-americana. Betty Misiego. Natural do Peru, radicou-se em Espanha, onde se tornou uma vedeta da canção. E, finalmente, o último elemento do júri. Raúl Solnado. Raúl Solnado, podemos dizer que é o genio da risa e do bom humor em los países de expressão portuguesa. Senhoras e senhores, está assim apresentado o júri internacional, a quem cabe a responsabilidade da escolha da canção vencedora deste 16º Festival OTI de 1987. José Niza escreveu a música e assim nasceu Quatro Poetas e uma Guitarra.